Ninguém tem dúvida que a minha preferência é Electrolux, né? Eu tenho uma torre de fornos com 3 fornos Electrolux. Infelizmente, esse modelo aqui, o MEX55, a gente já trocou a película, já trocou a placa e ele tem um problema, né? Que simplesmente, se vocês forem ver, algumas teclas param de funcionar. Tá vendo? Ó, a tecla 9, o parar, outras funcionam. Né? Então, a gente realmente precisa de uma solução definitiva, porque assim não dá.